Fala galerinha! Beleza? Rapaz na área, e hoje aqui de novo com o jogo novo do canal. Ó, oh, vocês puderam. Eu fiquei quietinho aqui só pra vocês acompanhar aí o comecinho do jogo. Então vocês puderam estar conferindo. Jogo louco, hein? Então, The Forest, sei lá. E é isso aí, vamos aqui pro jogo. Já vamos pegando os itens aqui. E vamos ver qual que é desse joguinho, né, galera? Pegar aqui, ó, um celularzinho, cell phone. Beleza. Pegar aqui os bagulho, ver o que que tem. Tem um pé aqui, mano. Ó, tô de tênis, bem louco. Então, esse jogo ainda tá em alfa, galera. Tá em alfazinho. Beleza, ó, passou um passarinho aqui dando um rasante, mano. Esse jogo ainda não tá... Não é a versão completa, nem definitiva, tá? É uma versão aí que eles liberaram pra quem... estiver disposto a estar contribuindo com o desenvolvimento do jogo. E é, como promoção em Steam em dezembro, fim de ano e tal, eu comprei o jogo, decidi estar comprando aí, pegou uma promoçãozinha, desconto, pra gente poder estar testando aqui. É um jogo que eu queria estar já faz tempo com ele, mas ainda tava meio assim, tava esperando sair um desconto, tá ligado? E aí saiu e já é. Tô barulho de um sapo aqui. Olha o moço aqui, mano. Foi pro saco a mina. Tô no gelo aqui, hein. Ó, já tem uns... uns bichos aqui, mano. Mata aqui, velho. Já mata aqui pra nós aqui. Já era, ó, tem um... Vamos ver aqui, rola a gente matar esse bichão aqui também? É... Rola nada. Vai, vamos vasculhar as mochilinhas aqui. Ver o que que tem nelas aqui, né, mano? Uma bolinha. Ninguém quer bolinha. Joga a bolinha lá. Mais bolinha, velho. Quem que traz bolinha na mala de viagem? Bate aqui, ó. Então a gente vai descobrindo aí junto. É... O jogo, se você pesquisar na Steam, ele tá como acesso antecipado, né? Como já acabei de lhes dizer. E é isso aí, mano. Eu tô com medo desse jogo aqui, galera. Eu vi já alguns vídeos desse jogo. Tem aqueles bichão louco. Inclusive aquele bicho que pegou meu filho, né? Bolinha. Mais bolinha, João. Lanterna. Lanterna é bom, hein? Ouvi um barulho, hein? Podia achar uma pistola, né? Seria também de grande utilidade. Muitas mochilas. Sabe que a galera meio que comprou as mochilas tudo no mesmo lugar, né? Tudo igual, mano. Então, ó, tem um peixinho aqui. Queria ver se eu conseguia pegar esse peixe, hein? Tem um sapo aqui, tá me incomodando esses barulhos, velho. Tá tenso. Eu não sei o que que tem por vir aqui. Bate na mochila, animal. Parece ser remédio, mano. Caraca, moleque! Tempo deu uma escripada, hein? Começou a chover, né? Por que não? Melhor coisa que tem é começar a chover. Deixa eu abrir o inventário aqui. Olha, eu peguei uma carne de crocodilo já. Crocodilo não, de lagarto. Tem isqueiro, lanterna e tal. As paradas aqui, remédio, Coca-Cola. As barrinhas de... não sei das quantas. Acho que eu abri a maioria das mochilas. Aqui não tem mais...
Mais de uma mochila a se abrir. Tem este cágado. Essa tartaruga. Tem mais umas mochilas que voam meio longe, ó. Caraca, galera tá vindo pra um jogo de beisebol, mano. Já ouvi uns barulhos. Shift deve correr. Vamos pegar os itens que tem aqui, né? Nas mochilinhas. Pá. Caraca, hein? Voou mochila longe mesmo, hein, velho. Eu tô andando, eu ouço o barulho de andar. Eu não sei se eu tô sozinho nessa parada. Parece uma casinha lá, ó, mano. Pera aí. Cheio dos mosquitos. Lá do outro lado, lá umas cabanas. Olha lá um bichão lá, mano. Caraca, ele tá andando. Tem dois. Estão correndo que nem louco, mano. Deixa eu vazar aqui. No meio dessas árvores. Galera, o mais tenso é o meu barulho andando aqui no meio da parada. Eu não sei se sou eu, se tem alguém me seguindo. Dá um gelo olhar pra trás, mano. Vocês não estão ligados. Putz, vai chegar a noite. Daqui a pouco. Esses bichos vão sair fazer a festa por aí. Eu precisava fazer uma casinha pra mim. Deixa eu ver aqui. Aqui eu preciso de... disso. Acho que eu vou tentar fazer isso aqui, aqui, ó. Por que eu não consigo? Colocar essa parada aqui, mano. Caraca, tio, vai vir um desses bichos aí, eu tô ferrado, mano. Rola nós derrubar essa parada aqui. Vamos derrubar essa arvorinha aqui. Cai, desgrama. O cara não acerta, tá ligado? Isso tá ruim, hein, João? Caraca, tio! Beleza, vai cair. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo agora. Não vai dar, mano. Eu queria fazer essa parada aqui, ó. Ó, isso aqui já é mais gringo, hein? Essa parada que eu consigo fazer. Oh, não tá me deixando fazer nada aqui, mano. Oh, aqui não deixa fazer. Aqui também não. Tá, esquece isso aqui. Olha um bicho lá, velho. Lá no meio da areia, lá, ó.
Vixe, não tá mais lá, hein? Caraca, já li com aquele galho ali, mano. Eu só queria poder fazer um esquema desse aqui, ó. Não tá deixando, mano. Ficar à noite, hein? Caraca, mano. Aqui, ó, João. Só queria fazer aquela parada ali, mano. Itens needed. Agora ele deixou, mano. Me liguei. Deixa nós construir a cabaninha. Pra poder ficar ali, né? Vamos quebrar aqui mais essa arvrinha. Já cansou, João? Dá mais um teco aqui. Mais um teco ali. Caraca, mano. Bate nessa parada certo aí, tio. Boa. Só mais um teco ali, ó. Mais um. Caiu, hein? Não, em cima da cabana não. Porra. Gelei que fosse virar em cima da cabana. Pô, tem madeira ali, ó, tio. Aquela árvore que tinha caído já tinha gerado um monte, eu nem tinha visto. Aí, ó, o carinha não aguenta correr, mano. Tá cansado já, hein? Tipo, o avião acabou de cair, né? O cara, sei lá, velho. Meu Deus do céu. Eu vi uns bichos vindo lá. Sabe o que você faz? Você vem e fica quietinho aqui. Você vê um passarinho vindo. Caraca, mano.
Imagina o tamanho dessa ilha. Se eu apertar M aqui, não abre nenhum mapa, não. Imagina o tamanho dessa ilha. Os bichos vêm se creepar aqui pro meu lado, velho. Os bichos pulam aqui por cima, né? Então, aí, você imagina, o avião acabou de cair. Um daqueles bichos levou meu filho, né? No caso, que é o filho do cara. Aí eu tô cortando umas árvores com um machadinho que eu acabei de encontrar. Tô construindo uma cabana. Simples. Cara, tá chegando a noite. Cadê esses bichos, mano? Eu tô num medo de sair daqui, galera. Comecei a construir essa bosta agora. Caraca, um passarinho, mano. Que gelo. Pior que não tem nem shift pra andar aqui, tá ligado? Eu acho que eles fugiram, hein? Espero que não tenha nenhum aqui perto. Ai, meu Deus, falta quanto pra terminar de construir essa casinha, mano? Tá chegando a noite, eu não vou conseguir terminar, hein? Falta o telhado inteiro. Começou a chover. Por que não, né? Vamos ver aqui no inventário. Ah, ele tá com sede. Aqui aparece o nível da parada, ó. Tem que encher o buchinho do cara. Né não? Começa paradinha. Ouvi um barulho. Tô com medo. Ah, era eu que tava andando. Tô com medo, hein? Vai, amigão, derruba logo essa bosta aqui. Tá fazendo nem cócega na árvore, hein? Espero que esses bichos não saiam na chuva, mano. Por que que não cai pra cá, velho? Caraca, tá ficando escuro, mano. Tá ficando muito escuro. Não tô enxergando nada. Será que é eu andando esse barulho? Eu vou ficar paradinho aqui, mano. Encontrei um lugar aqui. Ixi, mas não tem perigo. Olha só, acendi meu isqueirão. É a lua que tá subindo lá? Olha só que meiga lua. Chovendo, tá de noite. Não terminei de construir minha cabana, meu barraquinho.
melhores condições que essa, impossível. Eu não vou sair daqui onde eu tô, mas nem a pau. Eu não sei porque tá ficando branco em volta da tela. Se é por causa da chuva. Ou o que que é. Desligar meu isqueiro. Eu não vou sair daqui nem a pau. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Tem aqui mais alguns comidas. Nossa, ele tá ficando com fome de novo, cara. O que é isso aqui? Remédio. Tem uns pedaços de pano. Tem umas pedras, ó, tem um walkie-talkie. Vamos ver, tá subindo ali meu nível de comida. Enchi meu bucho. Já era, ó. Parou de chover, ainda bem. Eu só quero que passe esse tempo, fique dia e eu possa terminar de construir minha cabana. Eu não vou sair daqui, mano. Se eu tivesse uma pistola, tudo bem, eu sairia. Caraca, os bichos ali, mano! Caraca! Não olha! Ó, o bicho com uma lanterna! Caraca, o bicho com uma lanterna, mano! Nossa, o jeito que os malucos andam! Vai embora, vai tudo embora! Eles estão vazando, hein? Caraca, tio! Se eles der a volta nessa pedra, parecia que ferrou. Nossa, vocês viram o bichão com uma lanterna, mano? Tô ouvindo os gritos. Caraca, eu acho que eles não me viram aqui, hein? Ou se eles me viram, eles viram o machadinho aqui, ficaram com medo e foram embora, hein? Esse meu machado aqui é muito louco. Deixa eu apagar aqui, eu não vou ficar com ele aceso não, mano. Caraca, que demora pra passar o tempo aqui, mano. Ó, tem uns gravetos ali na praia. Acho que ele tá com esses... Não é pó, tá molhado aqui na minha tela. Porque eu tô meio que dentro da água aqui, sei lá. Tá batendo a água aqui, deve ser isso. Acho que... Nossa, tomara que eles não tenham derrubado a minha construção, hein? Mas eu acho que eles viram a construção e foram embora. Mesmo assim, eu não vou sair daqui. Tá muito escuro. Deixa eu abrir o inventário e ver... Ah, tá de novo aqui, mano! Tá baixando o nível de comida e água tão rápido assim? Caraca, fiz alguma coisa ali que eu não tenho a mínima ideia que é isso, mano. Só cliquei e já era. Comi um remédio aqui. Ah, eu passei uns panos no braço. Tô ligado. Deixa eu ver aqui, não tem como fazer de novo. Será que não era em relação a esse pano aqui, mano? Não. Sei lá o que essas paradas aqui. Drink, combine, booze, energy, não sei das quantas. Eu preciso ir atrás de comida. Mas eu preciso que amanheça o dia. E além de comida, eu tenho que terminar meu barraco, né? Aonde que eu vou dormir na próxima noite?
Próxima noite tem que estar meu barraquinho lá bonito, meu cafofo. Nossa, caraca, olha os bichos de novo ali, mano. Vira, vira, vira. Ah, eles estão vindo aqui, velho. Eles estão olhando minha barraca. Olha lá. Caraca, eu vi um barulho. Fui eu. Olha, eles estão analisando minha barraquinha, mano. Não tem como ir lá. Não tem o que eu fazer. Vai pular um aqui de cima dessa pedra, velho. Eles se ligaram que tem gente que tá... É, galera. Vocês estão ferrados. Caraca, eu me mexo pros lados, ele meio que vira o pé aqui, faz barulho. Eu acho que tem alguém atrás de mim, mano. Eu só preciso que amanheça o dia. Parece que tem um bicho embaixo da árvore lá, ó. Olha lá, embaixo da árvore. Tá se balançando. Olha o jeito que ele tá, ó. Olha lá, ó. Deixa eu abaixar aqui. Aí, tipo, quando eu saí daqui, eles terminaram de construir minha barraquinha e estão morando lá, né? Mais um lá. Caraca, galera, que gelo. Filha da mãe. Caraca. Tá tenso. Nossa, minha mina tá aqui atrás, ela fez um barulho, quase quebrei o mouse. Olha os bichos correndo atrás da pedra. Caraca, tem mais. Olha, eles estão olhando minha barraca, mano. Vai amanhecer o dia, eles vão estar aqui. Eu vou pegar um desodorante, vou pegar o isqueiro que eu tenho aqui. E vou sair lançando chama em cima desses malucos. Como se tivesse, né? Nossa, olha, eu tô enxergando uns quatro aqui. Ó, vai começar a amanhecer, hein? Aquele lado lá tá clareando. E os bichinhos parecem que ficam dançando break, né? Eles ficam se balançando. Eu só quero que eles vá embora. Só isso. Eu não vou atrás deles. Eles não vêm atrás de mim. E pronto. Ó, a lua tá lá ainda, ó. Vai, lua. Baixa logo. Deixa eu abrir meu celular aqui, ó. Ah, aqui eu vejo onde tem construção. O celular tem GPS, moleque. Caraca. Tá marcando ali que tá menos 18 graus. Tá, você tá mentindo. Não, se bem que na praia é friozão de madrugada, né? Ó, tá sem sinal. Ele tá menos 18 ali embaixo, lá em cima tá 14. Não dá pra entender. Enfim, deixa eu guardar aqui. Senão depois não dá pra jogar. Entrar no Instagram. Olha os bichos lá, velho. Que como é que esses bichos vêm pra cá? E a lua vai teimar e não baixar logo. Piorou, hein? Antes tava dando pra ver melhor. Agora ficou ruim. Eu quis construir minha cabana ali, galera, porque... Tá ligado? Tipo, tá entre a floresta e a praia aqui, esse marzinho. Não sei se eu consigo extrair água daqui, desse lugar, mas enfim. Mesmo que eu não consiga, enfim, eu acho que é um bom lugar. Pelo menos se fosse eu perdido assim numa floresta. Se fosse eu que tivesse ali dentro do jogo. Ou vivendo essa situação, eu construiria uma cabana entre a floresta e o mar. Por esse lugar que eu escolhi. Agora o sol vai demorar um pouco pra vir.
Bem que esses bichos podiam ser que nem vampiro, né, mano? Quando aparece o sol, queima tudo eles. Nossa, o sol vem radiante. Olha, já vem lindo. Ó a lua lá baixando. Mesmo assim tá ruim de ver, não vou sair daqui ainda. Ó o nível de comida. Água, sei lá, mano. Se eu tomar um bagulho, ele enche tudo, velho. É tudo que ele vai encher? Ah, encheu quase tudo. Não vou sair daqui ainda. Tá horrível de enxergar desse jeito. Nem aqui dá pra me ver mais ou menos, ó. Só tem que erguer mais. Pedrinha ficando laranjada. Daqui a pouco eu saio. Deixa eu só levantar mais. E sair esse laranjado aqui da pedra que tá ruim de ver. Nossa, tô numa curiosidade de sair daqui e ver se esses bichos estão ali. Espero que não, senão eu tô morto. Ou não, né? Vai que esse machadinho aqui dá no meio deles e já era. Nossa, que ruim, mano. O sol não sai logo. Eu já pulei aqui, não me aguentei. Tem a carne de lagarto aqui. Na próxima noite vai ter churrasco de lagarto. Pra mim não passar fome. Preciso comer, né? A gente termina de construir a casinha. Se der, vai atrás de uns gravetos. Não sei o que precisa. Deixa eu ver aqui o que precisa. Pra fazer uma fogueirinha. Nossa, tem vários tipos de fogueira aqui, né? Esquece aqui, ó. Basic Fire. Basic Fire. 6 folhas de árvore e 2 gravetos. E já era. Faz uma fogueirinha. Queima o lagarto. E boa. Tá muito ruim de ver assim. Ah, tem um bicho andando ali, mano. 2, 3. Olha eles pulando lá. Por que eles não vão embora? Eu quero terminar de construir minha barraca. Como que eu vou terminar desse jeito, sendo que eles não vão embora daqui? Só tem que erguer mais ainda. Sim, tá muito ruim. Nossa, olha. Chega a doer o olho. Já pulamos no mar aqui. Tomar um banho de mar ao amanhecer do dia. Ó, tá começando a ficar bom. Daqui a pouco fica melhor, hein? Eu tô com medo de sair daqui, esses bichos me matar e eu perder tudo que eu fiz até agora. Caraca, só como você é chato, hein? Bom, deixa eu vir pra cá. Acho que eu vou quebrar aqui essa árvore aqui, ó, mano. Essa aqui tá longe deles, se eles estiverem passando por ali. Tá ligado? Essa aqui tá bem longe deles. Eu acredito que aqui por cima eles não venham. Ouvi um barulho. Preciso tomar água, tô nervoso. Quero terminar de construir minha casa, mano.
Acho que lá dentro eu vou me sentir mais seguro. Acerta aqui, jumento. Tá, ele não quer acertar. Aí, agora ele acertou. Galera, eu acho que... Ó, vai cair o bagulho. Isso, cai pra dentro do mar. Dá pra vir buscar as madeiras aqui onde caiu? Aqui tem uma, ó. Parece que eu tô com uma escama de peixe na minha mão. Ó, construí mais um pedaço do teto ali, hein? Quantas árvores são necessárias para construir um barraquinho? Mais um pedaço do teto. Tá bacana, hein? Estamos mandando bem. Putz, eu vi grama mexer ali. Deu pra eu quero os bichos. Aê, construiu o barraco, mano. Boa. Como é que salva essa parada agora? Quero salvar aqui. Cadê meu checkpoint? Deixa eu soltar aqui as madeirinhas. Não, para aí, fia. Se eu precisar do seu uma hora, você tem... Tá aí, tá ligado? Tem mais uma dentro do mar lá, hein? Eu vou buscar, mano. É minha. Onde que tá? Não tô enxergando muito bem. Não sei se ela desceu. Bom. Acho que eu perdi, né? A madeira que caiu aqui no mar. Acho que já era. Só consegui vir buscar uma. O que importa é que uma cabana... Tá construída. Olha os bichos ali, mano. Caraca. Olha eles andando na moral. Eu tô andando abaixado. Entrei na minha casinha. Pronto. Por que que essa porta tá balançando, mano? Para de balançar a porta, tá louca? Se eu apertar ESC. Não tem como. Ouvi um barulho. Não tem como pular a janelinha aqui, né? Deixa eu ver. Não, não tem como. Eu tô com fome. Putz, tô com fome de novo. Não, tô ficando com fome. Tá. Pra fazer a fogueira. Consigo fazer aqui dentro? Será que não pega fogo na paradinha aqui? Bom, se pegar fogo...
Já era, né? Faltam uns pedacinhos de madeira ainda. Falta folha, mano. Tem bicho aqui fora. Meu Deus, eles querem entrar. Meu Deus do céu, o que foi essa música? Ele tá forçando a porta, mano. Não, porta, não mexe. Para! Tô ouvindo os barulhos, mano. Olá. Olha a mão dele aqui passando a porta, mano. Olha esse idiota que entrar aqui, mano. Sai daqui, João. Ele tá tentando me acertar. Tá, será que só tem um? Tá, ele vai ficar eternamente tentando me acertar. Se eu tentar dar uma porrada aqui assim, que rola? Acho que eu acertei nele, hein? Ou não, acho que não. Por que que tá tocando essa música? Olha ele ali. Daqui, o idiotão. Acertei a porrada nele, hein? Olha ele ali, ó. Tô vendo tuas costas, maluco. Tô te vendo ainda, seu bosta.
Deixa eu voltar na minha casinha. Vou ficar aqui dentro, bom. E pra não ter maiores problemas, o que a gente vai fazer, galera? Acho que eu vou encerrando esse vídeo por aqui. A gente volta mais pra frente com The Forest. Eu vou clicar depois, acho que aqui em existe o main menu. Ah, acredito que ele deva fazer um save aqui já, sei lá. E aí a gente volta pra frente e continua a partir desse momento aqui, tá? Até eu tô meio ansioso aqui pra gente voltar com tudo aí no próximo vídeo de The Forest e ver o que, que vai dar aqui com esse negócio. Valeu? Galera, mas o jogo tá muito massa, sei lá, recomendo. Deem uma olhada aí na página dele na Steam, pesquisa aí. E é nóis, valeu? Ah, quero agradecer a todos os inscritos, muito obrigado por estarem acompanhando o canal, tamo junto sempre, é nóis. Se você ainda não tá inscrito aí no canal, clique aí em inscreva-se, venha fazer parte dessa grande família, valeu? Galera, conto com a ajuda de vocês, não saia desse vídeo sem deixar seu like e favorito que ajuda muito, valeu? Deixa o joinha aí e é nóis. Fica à vontade pra compartilhar esse vídeo lá no Facebook, no Twitter, onde você quiser, mano, valeu? E só pra constar, aí no descritivo do vídeo tem todos os links que você precisa de todas as redes sociais aqui do canal. Tem o link do meu Instagram, tem Twitter, tem o site oficial, tem o nome do Skype, enfim, tem tudo. Dá uma olhada aí e é nóis, valeu? Galera, naqueles que me dizem sempre, então, fiquem na paz. Abraço do Vassi, até a próxima. Fui!